gente fica ali fora, ali no estacionamento, está vendo a movimentação, né? Isso é bom, a gente sabe que a gente vai ter o apoio da nossa torcida, vai ser casa cheia, e a gente espera dar o retorno para eles com a vitória, né? Porque a gente sabe que não vai ser fácil, sabe que as equipes lá do lado do Nordeste são bastante difícil de jogar, mas que a gente tá ciente disso, a semana a gente vai ser bastante concentrada para que a gente possa fazer um grande jogo. O que, que o técnico tem passado para vocês, o Márcio Fernandes, que é bastante experiente nessa competição, tendo em vista que o ano passado ele viveu praticamente a mesma situação, era técnico do Vila Nova, enfrentou a Portuguesa, o primeiro jogo foi em casa, o segundo jogo no Carindé, e mesmo assim o Vila Nova conseguiu a classificação. O que, que ele tem passado para vocês nesse momento tão importante, até passando um pouquinho da experiência dele do ano passado? O professor tem conversado com a gente, né, o dia a dia, chamando os jogadores para conversar individualmente ali com ele, e mostrando, né, a competição, né? Ele, melhor que nós, sabe melhor, né? Teve uma final, foi campeão e subiu com Vila Nova. Então a gente tem que estar atento aí às conversas que ele tem com a gente, para que a gente possa entrar dentro de campo e fazer o que ele está pedindo. Isaac, boa tarde. Queria que você falasse sobre as dificuldades que é enfrentar o ABC, não só aqui no Santa Cruz, ainda está longe, mas também jogar no Frasqueirão, né? Você conhece, você já fez disputou o clássico, enfim, conhece as catimbas que existem lá, desde vestiário, chegada no estádio, e imagino que também você tenha recebido como em casa, né? O ABC como visitante, no caso, e vocês vão receber eles aqui também. Como é que é, assim, a cultura do futebol de Natal? O ABC é um clube que, lá no Rio Grande do Norte, ele e o América são os maiores que tem, né? E eu tive o privilégio de disputar vários clássicos jogando pelo América. Alguns eu ganhei, alguns eu perdi, né? Mas é uma equipe que, como eu falei, a equipe do Nordeste sempre é uma equipe dura de se vencer. A gente tem que ter bastante cuidado para que a gente não pode ser surpreendido dentro do nosso domínio. A gente tem que estar atento a toda a expectativa que o clube vai vir aqui para querer fazer o jogo deles, né? A gente tem que ter cuidado com isso também. É um clube que estão falando que escolheu a gente, né? Então a gente tem que fazer um ano de campo e mostrar para ele que a gente tem a força do nosso elenco e da nossa torcida. Isaac, ainda, boa tarde. Ainda falando a respeito desse retrospecto, o seu vestindo a camisa do América de Natal, você falou que foram vários jogos, vitórias e derrotas, mas e o seu desempenho individual? Você lembra de algum gol ou alguns gols que você fez em cima do ABC que ficaram guardados aí na sua cabeça e que podem aí, quem sabe, num momento decisivo, voltar a ser repetido aqui no estado de Santa Cruz? Os clássicos que eu disputei com o ABC, eu estava revendo ali, na minha memória ali, eu fiz 4 gols, foi 2 no estadual e 2 na Série B, né? E eu acho que eu jogando contra o ABC, eu tenho um pouquinho de sorte, né? Espero que nesse jogo de sexta-feira a gente possa ter essa sorte de novo, de estar balançando a rede contra o ABC. Mas, como eu falei, não vai ser fácil, vai ser difícil. Tem que estar bastante concentrado para que a gente possa fazer um grande jogo. Colocar na balança esses dois jogos, qual o tamanho da importância do primeiro aqui em Ribeirão Preto contra o ABC, né? Qual que é o peso maior dos jogos aqui, principalmente jogando em casa, na sua avaliação você vê que dá o grau de importância para o primeiro jogo aqui em Ribeirão Preto? Para se tratar do primeiro jogo dentro da nossa casa, eu acho que a gente tem que ter bastante cuidado, né? Para que a gente não possa tomar gols, né? A gente tem que fazer e ao mesmo tempo não tomar, porque pode complicar a gente no jogo de volta. E a gente tem que saber que tem um jogo de volta. A gente não pode ir para cima do adversário aberto, querendo fazer logo gol, que a gente pode acabar tomando. Então a gente tem que ter cuidado, porque tem um jogo de volta. Então essa equipe está ciente disso, vai trabalhar bastante essa semana aí para que a gente possa fazer um grande jogo. Você imagina que o jogo lá seja muito difícil? Por exemplo, 1-0 aqui já é suficiente? O que vocês pensam de placar, de vantagem? Não sei, porque, de repente, se lá for um jogo muito difícil, aqui tenha que fazer uma diferença de 2 gols, pelo menos. Você tem uma ideia quanto a isso?
Eu acho que 1-0 vai ser goleada, né? Acho que se a gente ganhar de 1-0 aqui, a gente chegando lá e segurando o 0-0, a gente está na Série B. Mas é como eu falei, não vai ser fácil, vai ser difícil jogar dentro da casa dele, com o apoio da torcida deles. É, tem toda a catimba, é um clube que sabe fazer isso. A gente não pode cair na catimba deles.